duas pessoas decidem de fato oficializar a sua união, elas querem é casar, não é mesmo? E aí surgem inúmeras dúvidas e a correria não é fácil para que tudo saia perfeito. Afinal, o casamento é um dia muito especial e único na vida de toda mulher. Camila Piscine, organizadora do maior evento de casamento do Brasil, reuniu os melhores e maiores fornecedores no Casar 2017. Com vocês, agora, no Programa Mulher. Em sua 16ª edição, o Casar São Paulo reafirmou o posto de maior e melhor evento de noivas do Brasil. O evento aconteceu no Shopping JK em São Paulo e contou com uma programação mais que especial. Reuniu 100 dos mais renomados e bem conceituados fornecedores de casamentos da capital e região, além de desfiles, workshops e palestras com profissionais respeitados do mercado. Para os noivos, o evento é uma oportunidade única de conhecer, interagir e fazer negócios com os melhores fornecedores para a festa, sem intermediários, e encontrar tudo o que precisa para planejar um casamento, com todos os encantos e magias que toda noiva sonha, desde o vestido até a lua de mel. Casar 2017 é a arte de encantar com tudo o que há de melhor. Toda mulher sonha com este dia mágico, então tudo tem que ser preparado nos mínimos detalhes. Cada fornecedor é essencial para que a noiva possa ter diversas opções para escolher com precisão todos os detalhes que vão compor o dia especial da sua vida. Afinal, não são todos os dias que se casa. Para esse dia, tem que ter muito amor envolvido, paciência, bom senso, praticidade e, claro, muito bom gosto e dinheiro no bolso. Hoje em dia, o menos é mais. Saber aplicar o dinheiro é um elemento indispensável, pois pode se fazer bonito sem gastar muito. Eu, Jaqueline Venâncio, juntamente com as empresárias Keiko Amersones, da Casa Looks Eventos, e Mônica Amersones, dos Doces Finos, marcamos presença no Casar 2017. Como elas são do segmento de eventos, foram conferir o que há de melhor no setor e puderam constatar que cada informação obtida com seus detalhes nas entrelinhas é de suma importância para fazer um evento bonito e elementar, onde todos saiam super satisfeitos. Estivemos também no estander da Companhia do Riso, que prepara drinks clássicos, criativos e especiais com extreme luxury. Como organizar um casamento lindo em tempos de crise? Não é preciso gastar uma fortuna para se casar. Com um pouco de criatividade e alguns truques, você pode planejar uma festa linda dentro do orçamento. Veja como é possível economizar sem comprometer a qualidade da sua festa. Vá de mini wedding. Muito comum na Europa, a festa de casamento para 60, 70 convidados aproximadamente virou tendência também no Brasil. O número de convidados interfere diretamente nos custos de praticamente todos os serviços da festa de um casamento. Reduzindo a lista, o valor a ser gasto também cai. Valorize os elementos brasileiros. A dica vale tanto para o buffet quanto para a decoração. Tudo que é nacional é rico, bonito e fica mais barato. Use e abuse de nossas flores, madeiras, artesanatos e ingredientes, que além de deliciosos, são muito exóticos e chiques.
Os vinhos e espumantes nacionais também são de excelentes qualidades, são mais acessíveis que os importados. Então, case e seja muito feliz! Agora vocês vão saber quais são os 5 erros que a noiva comete ao planejar o casamento. Planejar o casamento é um momento único e delicioso, mas também requer muita disciplina e organização para manter tudo em ordem e não deixar nenhum detalhe importante de fora. Tomadas pelo nervosismo e ansiedade, muitas noivas se atrapalham durante a preparação do grande dia e se perdem no meio de tantas decisões, contratos, fornecedores e principalmente os palpiteiros de plantão. O casar tem esse objetivo, elucidar todas as dúvidas para que o seu dia seja realmente único e especial. Agora vocês querem saber quais são os 5 erros capitais que uma noiva comete? Vamos lá! Primeiro, fazer planos antes de definir o orçamento. Segundo, convidar mais pessoas que o espaço comporta. Terceiro, não dar informações aos convidados. Quarto, tentar agradar todo mundo. E o quinto, ter certeza que alguns dos confirmados realmente vão faltar. Escolher os fornecedores na hora do casamento é fundamental. Casar 2017. Nós vamos para um rápido intervalo e voltamos já já. Galera de Itapetininga e região, beleza? Eu sou o Dinheiro Preto do Capital Inicial e olha só, no dia 5 de agosto a gente vai estar aí tocando na Festa do Preto, minha cor favorita. É isso aí. Regularize seus débitos com a Prefeitura de Itapetininga. Descontos de até 90% em juros e multas. Procure uma unidade do Atende Fácil até o dia 11 de agosto. Prefeitura de Itapetininga. Estamos de volta com mais programa Mulher. Realmente, casar dá um trabalhão imenso, não é mesmo? Mas todo esforço vale a pena. Continue com mais Casar 2017. O Casar 2017 traduz eficiência, qualidade e muito estilo. Camila Piscine, organizadora do evento, é uma especialista na arte do casar. Formada em publicidade pela FAAP, entrou no universo de casamento quando ficou noiva e sentiu a necessidade de dividir suas inspirações com outras mulheres. Em 2011, assumiu o Grupo Casar, do maior grupo do mercado de casamentos do Brasil. Nesse ano, ela caprichou e surpreendeu a todos na edição de 2017. Para encerrar o evento, trouxe a equipe do programa de TV Fábrica de Casamentos do SBT para um gostoso e descontraído bate-papo entre todos os convidados presentes. Os apresentadores são Carlos Bertolazzi e Cris Flores. E os especialistas são Elisa Tavares, cerimonialista,
Lucas Anderi, estilista. Júnior Mendes, make-up. Robson Jassa, cabeleireiro. E Beca Milano, doceira. Vamos agora conferir esse bate-papo gostoso e descontraído. Não importa a raça, condição econômica, não interessa. Pra gente interessa que esse casal não tenha conseguido fazer a festa dos sonhos. E agora, aquele de ontem, por exemplo, o episódio, eles fizeram um casamento, foi um pesadelo, você viu, né? Um pesadelo completo. E aí, eles queriam fazer o casamento dos sonhos. Deu tudo errado, o vestido deu errado, o cabeleireiro, a maquiagem deu errado, ela teve que pegar um táxi, o filho sujou o vestido de pirulito. Aí ela foi comprar a lembrancinha na 25 de março, foi montada, deu tudo errado. A gente conseguiu fazer o casamento dos sonhos. É uma loucura, porque 7 dias, a gente tem uma semana, e de fato, em 7 dias, cada um vai falar um pouquinho esse desafio de fazer em 7 dias, mas assim, conhecer a noiva e o noivo, só nós dois, eles não conhecem. Então eles fazem vestido, bolo, cabelo, maquiagem, sem prova, sem conhecer, sem saber se a pessoa é legal, chata, alta, magra, não sabem nada, nada. Acho que o pior de tudo é que eu e a Cris, a gente não tem muito filtro, né? A gente embarca na vontade dos noivos e chega com os desejos, mesmo que inusitados, às vezes, muitas vezes. Tem alguma coisa que aconteceu que não mostrou no programa e que vocês falaram, nossa, tipo, e agora? Porque realmente vocês mostram muito essa realidade. Então Sim. pode ser que vocês falassem, não, tudo de perrengue, a própria mãe falar que realmente não gostou, aquilo foi muito verdadeiro. Você vê que não é ensaiado, não é nada. Mas tem alguma coisa que não mostrou no backstage e que, tipo, deu um medinho do tipo, não vai acontecer, não vai sair? Pode falar, porque tem Eu gosto muito da transparência. Eu acho que tudo que acontece comigo no programa, eu já logo chamo a câmera e falo, vem filmar, porque eu acho que é essa curiosidade dessas coisinhas que acontecem. Por exemplo, a troca de buquê, um terço quebrou na minha mão, fui entregar pra ela, quebrou, esfarelou. Meu Deus, o que eu faço? É o terço da família dela, tipo, esfarelou na minha mão, tipo, toma, não, eu tinha que consertar. Então são coisas assim que eu acho interessante mostrar. Casar é isso, amor, união, companheirismo e muita cumplicidade. Como diz a famigerada frase, que sejam felizes para sempre. De Itapetininga e região, beleza? Eu sou o Dinheiro Preto do Capital Inicial e olha só, no dia 5 de agosto a gente vai estar aí tocando na Festa do Preto, minha cor favorita. É isso aí. Regularize seus débitos com a Prefeitura de Itapetininga. Descontos de até 90% em juros e multas. Procure uma unidade do Atende Fácil até o dia 11 de agosto. Prefeitura de Itapetininga. Associação Comercial de Itapetininga, juntamente com a Comissão da Mulher Empresária, realizaram a palestra Marketing do Batom com a jornalista, empresária e diretora da FACESP, Fádua Slime. Fádua, eu gostaria que você falasse dessa palestra que você realizou hoje em Itapetininga sobre o marketing do batom. As pessoas às vezes acham que é só para mulheres, mas não é isso, né, Fádua? Não, na verdade, a proposta do marketing do batom é levar estratégias, tanto para o homem quanto para a mulher,
de como desenvolver melhor o seu negócio, ações de marketing, através de uma sigla que denominada Batom, porque eu parti da seguinte ideia, por que o batom é tão importante para a mulher? O batom está ligado à estima. Então, eu desmembrei letra por letra, o que significa, o que vem a significar dentro do mercado de trabalho, dentro do seu próprio negócio, o que significa batom, né? Então, o B por busca, busca pelo seu negócio, entender o seu negócio, buscar as informações mais importantes, você mesma fazer e não determinar para que terceiros o façam. O A de assertividade, procuramos ser mais objetivo nas propostas que nós queremos para na venda do nosso serviço ou do nosso produto. Aí o T é aquela brincadeira com testosterona, do hormônio, a gente brinca com o homem, ele é mais arrojado, porque por causa do hormônio testosterona. E o que falta para a mulher é isso, é ser mais arrojada, ter mais desafio, acreditar no seu crescimento e não ter medo. Claro que sempre de uma forma mensurável, de uma forma ponderada, de uma forma racional, porque os negócios não aceitam desaforo, não é só dinheiro não, o negócio não aceita desaforo. O O por orientação. Se eu decidir que eu quero abrir uma escola, ou se eu decidir que eu quero abrir uma loja de cosméticos, eu preciso me orientar, aprender tudo sobre esse segmento, conhecer a fundo quem é o cliente, qual é o público-alvo, quanto que ele vai gastar, qual é a média de ticket diário ou mensal. E o M de marketing, que é marketing, eu acredito que é tudo em qualquer negócio, isso é a venda dos negócios, tudo direcionado ao marketing. O empreendedor, ele tem que ter em mente que para o seu negócio ser conhecido, tem que fazer um grande investimento em marketing. Fádua, eu percebo que as pessoas hoje em dia, tanto os homens empreendedores, as mulheres, eles estão com medo de inovar, estão com medo de ousar no mercado. E a proposta é essa, tem que inovar, tem que ousar, porque quem ficar parado na mesmice vai cair num precipício, certamente. Eu digo sempre que tem alguém querendo comprar e alguém querendo vender. Aonde está o resultado desse jogo? É você sair na frente do concorrente. É você estar sempre na mente do consumidor. Investir sempre. E quando digo investir, não precisa ser necessariamente um montante grande, porque as pequenas empresas não têm verba para fazer grandes investimentos de marketing, investimento na mídia. Então, mas existem outras estratégias, como marketing de guerrilha, por exemplo, ações rápidas, certeiras e objetivas, que levam as empresas a vender. Então, se ficar parado, ele vai perecer. Branding é marca. O Donald Trump pode não ganhar as eleições, mas imagine o quanto de marketing que ele fez, o quanto das ações dele, nesses meses todos, ganhou ou levantou ou subiu ou saiu a qual termo. Olha o ganho financeiro desse homem. Né? Quem ganhou também? Com certeza a empresa L'Oréal, porque aquele loiro horroroso do cabelo dele... Eu achei bárbaro que na palestra de hoje nós tivemos 70 mulheres participantes, ninguém levantou antes do tempo, ficou até o final. O próprio presidente, o Eros, ao qual eu quero agradecer o convite a você especialmente, aqui, eu vim com o maior prazer, eu sou de Mogi das Cruzes, é coordenadora geral do Conselho da Mulher Empresária pela FACESP, e eu tenho ido em várias associações para falar da importância do associativismo. Então, delas participarem de uma associação comercial, porque só tende a crescer. Porque eu venho conhecer o que a outra comerciante faz, o que o outro lojista faz, quais são as estratégias, o que uma associação comercial pode proporcionar de interessante. Só em hoje nós tivemos 69 novos networkings. Claro. Né? É a rede de relacionamento. E quanto custa? Zero. Né? De uma forma, isso é bárbaro. Porque eu venho conhecer novas pessoas, vendo meu produto, vendo meu serviço e me socializo. Então, cuidado com o que a gente gasta da nossa empresa. A empresa tem que ser saudável, salutar e estar em crescimento. Também, de acordo com alguns economistas, o interessante é que a gente possa crescer paulatinamente. E de quanto? A média de 15% ao ano. Então, vamos começar a fazer uma projeção. Daqui a 10 anos, aonde e como estará a empresa de vocês? A Fado também ela é diretora da FACESP, como que eu já falei,
na abertura do programa. Fádua, como estão as associações, a participação da mulher dentro das associações comerciais? Bom, ela ainda, as mulheres, quanto diretoras e quanto associadas, é um número enorme, com certeza, somente associadas. Nós temos um número grande associado, por quê? Os negócios, 53% dos negócios são administrados por mulheres. E dizem, de acordo com pesquisa, que em negócio onde a mulher administra, ela emprega mais do que o homem. Agora, os conselhos e reuniões de mulheres, nós estamos fazendo um trabalho apoiado muito pelo Dr. Alencar Burti para que cresça o grupo de mulheres que, nas associações na cidade. Então, hoje nós temos mais de 35 grupos, são 35 cidades que compõem o Conselho da Mulher. Alguns outros têm os seus núcleos e outras estão implementando. Então, eu tenho tentar, na medida do possível, visitar essas cidades, explicar como funciona, porque elas não sabem por onde começar. Mas, com certeza, a grande maioria quer ter seu conselho, acha que é importantíssimo, porque a mulher está crescendo no mercado. Então, eu quero acreditar que dentro de uns 3 anos nós tenhamos pelo menos um conselho em cada cidade do estado de São Paulo. Porque a participação da mulher é importante dentro da associação, dentro do comércio, e você também está dentro da associação fazendo um trabalho de mentoria. Exatamente, esse é um papel, e ainda eu quero deixar bem claro que é tudo muito voluntário, todas nós temos um grupo de as participantes que vão mensalmente para São Paulo, na Ação Comercial, é um grupo de 30 mulheres que saem da cidade de Franca, de Limeira, de Piracicaba, de Santo André, Poá, Ferraz, Guarulhos, temos um grupo específico de Guarulhos, Santo André, Sorocaba, que vão uma vez por mês a São Paulo, para conhecer outras mulheres, para conhecer outros negócios, para trocar de ideias. E voltam para suas cidades, inclusive com a proposta delas multiplicar nas cidades próximas às delas. Então, é uma forma que a gente faz. Eu não tenho um braço, né, para estar em todas as cidades. Então, a proposta é que esse grupo de diretores, também são abnegadas, elas voltem para suas cidades e multipliquem essas ações nas cidades próximas a delas. Como que você vê o perfil da mulher moderna hoje? Primeiro que a mulher moderna hoje, ela está consciente de que ela não apenas quer trabalhar, mas ela precisa trabalhar, ela precisa estar inserida no mercado de trabalho. Mesmo porque a mulher hoje, ela é até um modelo para os seus filhos, né? Para aquelas que não querem ter filhos. E também aquelas que não querem ter filhos, hoje é uma opção. Então, eu vejo o perfil da mulher como... A mulher hoje é arrojada, é uma mulher de grandes oportunidades, mas ainda ela tem que batalhar. Tá, e daí vem o B de busca de batalha, do marketing de batom, porque não está fácil, independente, o homem e o mercado aceita esse crescimento da mulher, mas tudo muito dificultoso, porque quer queira, quer não, a mulher tem outras atividades, como da família, né, da vida pessoal, e de uma certa forma ela é ainda penalizada, porque não são todos os maridos que ainda contribuem, ajudam na casa, no cuidado com os filhos, ainda a mulher toma para si. Mas eu vejo a mulher como esclarecida, como mulher inteligente, e a mulher que tem iniciativa, tem a criatividade, e eu vejo a mulher que ela não tem limites, ela quer crescer até onde tiver espaço no céu. Todos nós vendemos o tempo todo, 24 horas continuamos vendendo, ou um produto, ou um serviço, ou uma imagem, ou uma amizade. Isso é oportunidade de venda. Qual é o melhor momento para nós vendermos? Quando você acha o melhor momento para vender? E esse foi o Programa Mulher de hoje. Na próxima semana, teremos mais Programa Mulher com capital inicial, diretamente do Clube Venâncio Aires. Beijo grande e até a próxima semana!